Novembro azul, câncer de próstata, tratamento oncológico e tratamento cirúrgico. Vamos saber um pouquinho sobre novidades? Roda a vinheta. Gente, novembro azul. Mais uma vez, vamos falar do câncer de próstata. Câncer de próstata significa prevenção, significa diagnóstico precoce, significa tratamento. Então, vamos pensar um pouquinho em novidades nesse setor. Então, estou aqui com o oncologista do Hospital Sírio-Libanês, Dr. Diogo Bastos, e o cirurgião urologista do Hospital Sírio-Libanês, Dr. Álvaro Sarkis. Obrigado pela presença, Álvaro. Obrigado, Diogo. Falando sobre câncer de próstata, Diogo, novidades no tratamento de câncer de próstata. Me conta, por favor. O tratamento do câncer de próstata mudou muito nos últimos anos, né? Quer dizer, desde a doença, o câncer de próstata localizado, que está só na próstata, até aquele caso do câncer de próstata que a célula já migrou para outros órgãos. Em relação ao tratamento global da doença, eu diria que nós temos pelo menos três novas frentes muito importantes. A primeira delas é uma melhoria dos tratamentos já existentes, especialmente com bloqueadores hormonais. O câncer de próstata é uma doença que usa a testosterona, que é o hormônio masculino, para se desenvolver. Então surgiram novos tratamentos e bloqueadores hormonais que são muito mais eficazes e que são muito bem tolerados pelos pacientes. Uma segunda frente que surgiu é com a chamada terapia-alvo, ou seja, a gente faz testes genéticos específicos para aquele tumor daquele paciente e descobre as características individuais do tumor do paciente. A partir dali, a gente pode identificar tratamentos para aquele indivíduo, em geral com resultados muito melhores. E uma terceira área que mudou muito são os novos exames de imagem. Exames que a gente consegue fazer, por exemplo, com PET scan, e a gente consegue detectar de forma muito mais precisa a localização da doença. E hoje existem tratamentos que são direcionados pelos exames de imagem, ou seja, medicamentos que são usados e levados para os sítios da doença onde aparece na imagem. Um exemplo desses tratamentos novos é o chamado Lutécio PSMA, que é um tratamento novo que vem sendo usado, inclusive nós temos aqui no hospital, de forma que os resultados de tratamento dos nossos pacientes têm melhorado muito. A gente tem visto os pacientes viverem muito melhor, com melhor qualidade de vida, por muito mais tempo, de forma muito diferente do que a gente via no passado. E o futuro também nos reserva, na minha opinião, resultados ainda melhores com novas tecnologias sendo desenvolvidas. Dr. Álvaro Sarkis, do ponto de vista cirúrgico, quais são as novidades e os progressos no tratamento do câncer de próstata? Uma das coisas que é interessante termos noção é que o tratamento cirúrgico é fundamental para controle curativo definitivo da doença. Eu não quero que o paciente chegue ao ponto de precisar do Dr. Diogo, apesar dos grandes avanços, a gente vê realmente uma grande melhora da evolução desses pacientes, mas cirurgicamente, o que tem, falo cirurgicamente, mas também a radioterapia se desenvolveu muito nesses últimos tempos para ser fiel com a ciência e com os pacientes. Principalmente no tratamento da doença localizada, nós temos hoje a possibilidade de utilização do robô e que com isso nós conseguimos uma diminuição muito importante da morbidade, ou seja, os pacientes têm uma continência muito melhor e muito mais precoce, causa menos trauma para esses pacientes, né, local, porque os instrumentos são muito delicados. Além da continência, a preservação da função sexual é bem importante também nesses pacientes, e principalmente o tempo de recuperação da função sexual, a gente tem notado uma melhora significativa, e a gente consegue fazer, do ponto de vista oncológico, exatamente a mesma cirurgia que se fazia quando a gente fazia cirurgia aberta. Então, só para você ter uma ideia, hoje aqui no Hospital Sírio-Libanês, 98% dos cânceres de próstata localizados são tratados por via robótica. E isso é um grande avanço para o paciente em termos de recuperação e mantendo sempre essa qualidade de recuperação e de controle da doença localizada. Deixando claro que ainda é muito importante a prevenção. Ainda é muito importante o PSA a partir dos 45 ou até, em alguns casos, a partir dos 50 anos. Um exame muito importante para o diagnóstico precoce. E ainda é muito importante o toque retal, examinar a próstata, urologista ou enfim, o médico que vai examinar o paciente,
não pode desprezar o toque retal, que também participa do diagnóstico. Também, perguntando para os dois, existem casos em que não se faz tratamento nenhum. Então, eu vou lançar esse desafio tanto para o Diogo quanto para o Álvaro. Quando é que não se trata o câncer de próstata? Olha, eu comecei a não tratar câncer de próstata, que a gente classifica como um câncer de bom prognóstico, quer dizer, um câncer de comportamento muito indolente, desde 2005. E até hoje, poucos são os pacientes que escapam dessa linha, porque você vai acompanhando o paciente, se muda a percepção de que esse tumor está um pouquinho mais agressivo, e sim, a gente tem ainda a possibilidade de tratamento, e os pacientes, a grande maioria, é recuperável. E a longo prazo, isso é a mesma coisa que você tratar imediatamente. 70% dos pacientes com câncer muito indolente, que não precisa de tratamento, 20 a 30% acabam sendo tratados, às vezes até porque o doente não aguenta mais psicologicamente, se faz, está me convivendo com câncer, não sabe o que vai acontecer. Mas conforme vai passando o tempo, a gente tem mais confiança nesse segmento, e quanto menor a probabilidade de risco, a gente consegue classificar os pacientes com risco muito mais adequado hoje em dia com os novos métodos de diagnóstico, esses pacientes vão se sentindo mais confortáveis, a gente tem mais dados internacionais, fala assim, ó, pode não tratar, que você está seguro e você tem um resgate se precisar, que vai ocorrer em 20 a 30% dos doentes. Então, esses são os doentes de baixo risco que não precisam de tratamento. Doutor Álvaro, o senhor aqui foi um dos criadores do Novembro Azul, esse mês que chama a atenção do câncer de próstata. A mensagem é otimista. A partir do momento que se faz um diagnóstico precoce, se segue os protocolos de diagnóstico precoce, o toque retal, que acabou esse folclore do toque retal, o PSA anualmente, a possibilidade de diagnóstico precoce e cura, ou no mínimo controle, é muito grande e o paciente leva uma vida praticamente normal, sem sofrimento e sem mudanças de hábitos. Muito obrigado, Diogo. Muito obrigado, Álvaro. Obrigado. Até a próxima. Obrigado, senhor.